Então, ó, se você quer aprender a fazer roupinhas pet, modelagem e costura, você está no lugar certo, no nosso canal de roupinhas pet. Então, você vai aprender a fazer várias roupas, várias modelagens. E essa semana exclusiva para a Copa do Mundo, tudo verde e amarelo, tudo relacionado à Copa do Mundo, vamos aprender essa semana. Todo dia vai ter vídeo novo, a partir das 7 da manhã, você pode acessar o nosso canal, que vai ter vídeo novo. Se você não é inscrito, aproveita, se inscreva no botãozinho vermelho aqui embaixo e deixa o seu joinha para ajudar na divulgação do canal. E você que quer fazer o curso online, tem certificado que você concluiu o curso, tem aulas bônus, tem várias aulas extra para o nosso curso online. E sempre renovando as aulas, não é só aquela dinâmica não. Sempre vai ter aulas novas para o nosso curso online. Tem o grupo do WhatsApp para tirar as dúvidas e muito mais. O grupo é muito bom e o curso é espetacular. Então, se você não faz parte ainda do nosso curso online, acesse o link, venha fazer parte aqui comigo e venha aprender a fazer roupinhas pets, modelagem e tudo mais. Então, hoje no canal eu vou te ensinar a fazer, olha só, a chuteirinha do Brasil para os nossos pets. Super mega confortável e fácil de calçar, muito bom e prático. E rapidinho você vai fazer, você vai ganhar um dinheirinho muito bom com essa chuteirinha. Se você quer comprar o PDF, é só acessar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo. Essa semana os PDF vai ser tudo vendido. Você acessa o link e adquire o seu PDF. Então, ó, vem comigo. Olha só. Courino. Essas partes aqui em courino. Essa tirinha é somente para fazer a proteção do bico da chuteira. Vamos cortar aqui, olha só. Você vai cortar... Aqui é somente para um sapatinho, uma chuteirinha. Você corta para 4 chuteirinhas a mesma quantidade, tá bom? Olha só, tricoline e o nosso feltro cortado. Aqui é o courino, é o acabamento aqui da frente. A parte em courino vai aqui. Aqui é o viésinho para colocar na lateral. E aqui é a alça. A alça não é desse tamanho, tá? Eu vou recortar ainda a alça. Aqui, olha só, o velcro. E... língua, a língua da chuteira, olha só, cortada em tricoline 2 vezes e o feltro para forrar. Aqui antiderrapante, que é o solado, e o feltro para proteger o pezinho do pet. Assim, ó, o molde vai o seguinte, vai aqui a alça, o solado, olha só, 4 vezes, alça, a língua, o acabamento da frente e aqui, é essas modelagens. E a medida do velcro, entendeu? É assim a nossa modelagem. Vai estar disponível em PDF para você imprimir na lojinha da Elocet ou me chamar através do WhatsApp. Bom, vamos lá, vamos começar aqui, ó. O velcro, o cascarento por cima, tá? E o massinho por baixo. Olha só, massinho, cascarento. Vamos costurar aqui, ó. Retrocesso bastante para firmar. Aí vou abrir. Aqui ficou o avesso do macinho. Olha só, cascarento ficou aqui por cima. Só o velcro, a parte macinha agora ficou para baixo. E aqui o avesso. Vou pegar aqui, olha só. Vou costurar o courino, passando aqui por cima da costura. Aí vem aqui. Feijão. Aí eu venho aqui, costurei, cortei um pontinho e vou virar. Deixei a beiradinha aqui para poder virar minha peça, tá? Olha só, parei. Aqui a etiquetinha. Se eu quiser, coloca a etiquetinha logo aqui. Eu vou encaixar ela logo aqui. Se você quiser, coloca a etiqueta, tá? Se você não quiser, deixa normalmente. Vem aqui, ó. Vou puxar. Por que eu vou puxar? Porque eu não estou com o pezinho apropriado para costurar o courino, que é o pezinho emborrachado. Estou usando o pezinho da máquina normal. Olha só. Costuradinho, perfeitinho, certo? Vou pegar aqui a língua e vou costurar toda a volta.
as três partes. Costurei, vou tirar a sobra aqui do feltro, olha só. Você vai tirar toda essa sobrinha aqui, olha, sem pegar no tecido, somente a do feltro, tá? Você recorta para poder virar. Cortei, agora eu virei a partezinha da língua e vou pressupontar aqui em volta. Vou pressupontar um pressupontinho larguinho. Pressupontinho larguinho, ficou assim. Bom, agora é bem aqui. Vou grudar aqui, ó. Esse aqui é o assolado antiderrapante e o feltro, tá? Eu vou grudar. Costurar os dois juntos, unir os dois. Por quê? Para na hora de eu colocar, na hora que eu costurar na chuteira, facilitar. Olha só, costurei toda a voltinha. Aí eu vou vir, vou pegar esse viésinho, vou costurar aqui por cima. Mas antes eu vou forrar com o feltro, tá? Costurar em toda a volta. Olha só, está no ponto maior. Costurar toda a volta do nosso chuteirinho. Essa semana vai ter um vídeo por dia, tudo sobre o Brasil, tá? Roupinhas do Brasil. Aí vamos aqui, olha só. Dessa curvinha, você já pega e costura o corinho. É processo. Você vem costurando. Vou cortar aqui, pontinha. Vou colocar mais um. E vou voltar. Costurei. Aí eu venho aqui, olha só. Fazer, colocar o acabamento em volta. Vou costurar aqui primeiro. Vou firmar. Vou costurar a volta, olha só. Coloco direitinho. Vou firmar aqui minha volta. Costurei. Bom, vamos lá. Para continuar, olha só. Vamos costurar aqui em volta. Você pode pegar, fazer em papel. Se você não tiver o pezinho de pregar corinho, você coloca assim, ó. Corta a mesma largura do seu, do papel, o corinho. Aí você vem costurando aqui, ó. Costura que é uma maravilha, olha isso. Coloca em volta. Costurou. Olha isso. Agora é só você tirar e pôr a costurinha certinha. Não vai sair, não vai estragar a costura. Vem aqui, olha só. Colocar novamente a parte da frente, que é a proteção para não estragar o nosso a ponta da chuteira. Então vou diminuir aqui o ponto e vou costurar. Olha isso. Coloco certinho. E costura. Processo e vou sair. Mesmo formato, olha isso aqui. Só você tirar. Pezinho de pregar o corino, tá? Quem tem, a vida é muito mais fácil. Muito simples. Mas tem lugar interior que não vende. Aí temos que adaptar tudo, olha só. Então vamos aqui, costurar a ponta pelo avesso e vou recortar aqui minha sobrinha. Recortei a sobra, agora eu vou fazer aqui, olha só. Depois que eu fiz isso aqui, eu dei aqui, ó, o nosso forro, é o mesmo tecido, tricoline. Vou costurar, colocar no ponto número 2. Parei aqui, vou costurar em toda a volta.
peça, vou sair. Vou pegar, corta as pontinhas, para não ter sobra dentro da chuteira, não ficar excesso. Olha só. Pique em toda a volta, cuidado para não cortar a linha. Se cortar a linha, você vai ter que reforçar de novo. Olha isso. Pronto, recortei. Agora é só virar. Vou virar as duas partes. Fazer o seguinte, a pontinha, bonitinho, com a minha pinça. Pronto. Fiz as pontinhas, olha só. Você tirou essas de tecido, fica bem perfeitinho. Olha só. Chuteirinha no Brasil. Aí você vai vir aqui, olha. Você vai pegar o seu velcro, vai colocar, ó, cascarento para cima. Centraliza o meio certinho, tá? Centralizou o meio, pega aqui, olha, já firma ele. Firma ele, aí você vem aqui, ó. Unir as laterais. A costura tem que bater certinha com a outra lá de cima, tá? O meio. Retrocesso, olha só. Vou pegar. Fazer isso aqui, pelo lado avesso. Viro toda essa parte. Olha só, vou puxar aqui a alcinha para cima, vou costurar aqui somente para firmar, tá? Coloca a costura certinho, costura com costura, organiza o meio e vem costurando toda a roupa. Costurei tudo somente para firmar toda a volta. Agora é a vez da língua. Vou pegar ela e vou colocar aqui, ó. Coloco certinho, organizo aqui certinho o meio, certinho da abertura. Vou colocá-la. Vou vir pelo lado direito e vou costurar. Olha só, centraliza certinho e costura. Retrocesso e vou sair. Onde eu costurei? Vou te mostrar agora. A costura vai ficar aqui, ó. Em cima da mesma volta que você fez do acabamento da frente, tá? Feito isso, você vem aqui, ó. Soladinho. Vamos colocar, ó, bate certinho o solado, tá? Você vai pegar aqui, ó. Direito, frente e costa, tá? O feltro tem que ficar para dentro. É bem aqui, ó. Costurar toda a volta, a parte do solado por cima, tá? Não é esticando, é só firmando, tá bom? Parei aqui, baixei a agulha e vou virar, parei novamente, vou costurar toda a volta. Pronto, costurei. Corta essa pontinha aqui. Não é preciso overlocar, por quê? Por causa da unha do nosso pet. Aqui pode prejudicar, pode ficar grudando a overlock. Aí eu vou cortar a sobrinha que sobrou aqui, olha só, um pedacinho do emborrachado de dentro. Agora eu vou virar. Vamos ver se correu tudo bem. Peguei aqui, olha só, com esse lado arredondado. Vou organizar. Olha só, organizei a parte da frente, que linda. Ficou lindo, né? Agora eu vou pegar aqui, ó, um pedacinho do viés e vou colocar aqui, ó, no meio da língua, tá? Centralizar certinho e fazer aqui, ó.
é processo. Vou dobrar aqui a bordinha e vou fazer retrocesso também. Ela tem que ficar o meio certinho. Pronto. Vou sair, vai ficar assim. Olha só. Ficou macinha, gostosinha de usar no nosso pet ao lado de dentro. Super confortável. Por causa do feltro. Aí aqui, olha só. Passou aqui dentro. Vamos encaixar aqui dentro. E vamos fazer isso aqui, ó. Encaixou. Passou por cima. Finalizou lá do outro lado, olha só. O encaixe, a etiquetinha do lado. Pronto, está finalizado nossa chuteirinha, ó, o antiderrapante. Olha só o acabamento, que linda. Perfeitinha, né? Espero que todos tenham gostado. Super beijo. Tchau.